E dando sequência à nossa cobertura das principais notícias e também relacionadas às manifestações golpistas, trago para vocês uma série de vídeos. Nestes vídeos você verá sátiras, vergonhas alheias e até o deputado federal Luiz Miranda, que não se reelegeu, mas foi protagonista na denúncia contra Bolsonaro de corrupção no esquema de compra de vacinas, sendo enquadrado pelos seus ex-companheiros nas ruas. E ele deu uma tirada boa, viu? Ele enquadrou o Bolsonaro ali. Eu perdi, mas o Bolsonaro também perdeu. Eu vou trazer para você todo esse conjunto de notícias, mas antes, se você está chegando agora por esse canal, meu nome é Rony Teles. Se inscreva, deixe seu like, estamos chegando a 1 milhão de pessoas aqui e só vamos conseguir isso se você, que passa esporadicamente, também se inscrever. Deixe comentário, like e siga todas as nossas redes sociais caso você queira baixar esse vídeo, em particularzinho ali no seu download, vai especialmente para o nosso Twitter, beleza? Vamos começar então pelo deputado Luiz Miranda e sua participação nas manifestações do Orgulho Gado. Dá uma olhada. Esse é o deputado que virou a casaca e perdeu, né, Luiz? Oi? Perdeu, verdade, né? Ele também perdeu. É, você perdeu, né? Perdeu feio, dois. Né? Vai voltar para os Estados Unidos? Ele também perdeu feio pro Lula ainda. Vai voltar para os Estados Unidos? Perder para ex-presidiário, né? Você vai voltar para os Estados Unidos ou não? Eu tô muito bem aqui. Não, volta para os Estados Unidos, cara. Volto, você né? Perdeu o mandato. Aqui ou tá você bom. Vai ter na mamata do Lula agora? Não, ainda tô até fevereiro. Quem sabe, né? Não, porque ele não vai subir naquela rampa. Aquela rampa lá, pessoal. Ele vai subir. Não, e note como eles têm essa síndrome de serem os proprietários da chave do Brasil, né? É sempre vai para Cuba, vai para os Estados Unidos, eles estão sempre expulsando as pessoas do país deles, que é deles, né? Só que não. E de brinde vem junto a história de que Lula não vai subir a rampa, que o bandido não vai subir a rampa, né? Para o bandido não ter subido a rampa, tinha que ter falado isso em 2018, quando o Bolsonaro subiu, 2019. Agora, o esquema é fazer ele descer, né? Passamos 4 anos tentando fazer descer, tomara que desça. E até parece que um bando de magote, de não dá 10 mil pessoas no Brasil inteiro, vai impedir Lula de tomar posse dia 1º. Não, nem você, pode ter certeza disso. Ah, eu pensava. Volta lá, né? Pra sua casa lá nos Estados Unidos, você vai ser mais feliz. Isso é verdade. Cuida da sua família, com certeza, cara, porque, ó. E outra síndrome interessante é que eles não cansam de estar errados. Primeiro o Lula não ia sair da cadeia, depois o Moro não ia ser responsabilizado, depois o Lula não ia se candidatar, depois o Lula não ia vencer no 1º turno, depois não ia vencer no 2º turno, depois não ia ser diplomado, depois não vai tomar... E nunca cansa. E é 72 horas e não cansa. Cara, a tenacidade bolsominho é um negócio a ser estudado. Você foi a falsa promessa, hein, tipo povo brasileiro? Eu falei pra caralho. Eu não, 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 não. Você virou casaca. Você virou casaca. Chora, gado, velho. Bom, tem mais vídeo? Tem vídeo agora. Isso aqui é uma comédiazinha com a história. Quando tô quase dormindo e me lembro dessa cena aqui do patriota pegando chuva. Acorda rindo do nada. Conta aí se você também acorda rindo do nada quando lembra da vergonha, bolsominho. Quem fez esse sketch foi a Natália Lange, segundo consta informações. Mais um vídeo. Você não, filho de uma rapariga! Você tá fudido, ó! Sol, chuva! Onde que você tá? Tomara o nariz! Olha, esses porra! Vai ter continência, paladrão! Nós vamos perder a cabeça, Bolsonaro! Ih, gado, velho! Mais um vídeo, bolsominho vergonhoso. Meu camarada, vai ver o jogo do Brasil na Copa, não? Vocês não vão ver, não? Não, estamos vendo aqui, ó. Não estão vendo, não? Estão vendo aqui, ó. Estão vendo aqui. Aí sai gol aqui, vocês não... Brasil! Ou seja, a Copa não é importante pra vocês, né? No momento, não. Obrigado, obrigado. Vocês não torcendo para a Copa nos alivia muito torcer para a seleção na Copa. Não, a gente torce para a seleção, que é aquela coisa. Porque falsos, falsos patriotas torcendo, não torcendo na Copa nos alivia de torcer para o Brasil. Valeu? Não, não é isso. Valeu? Não, está confundido. Assim, ó, a gente não torce pelo Brasil, mas a nossa prioridade é aqui. Valeu, valeu. Obrigado. Copa do Mundo não é prioridade. Futebol é só prioridade. Nesse momento, torcer para o Brasil é interessante. Que é principalmente porque vocês não estão torcendo. O que é torcer para o Brasil? Torcer. Sou petista. Não sai me chama daqui. Por quê, cara? Estou na rua, público, local público. Calma aí. Fala aí.
Por quê? O que, fala pra mim, o que, que é importante pra você? Porque, importante saúde, educação, as eleições passaram, houve uma disputa eleitoral. Você tá falando de futebol. As pessoas que querem o progressismo, elas venceram, as eleições são maioria no país. Você tá falando de futebol. Tô falando de futebol também. Também de mas futebol. Você tá comparando futebol com saúde? Eu não comparei nada. Você não entendeu o que eu falei? Ó, eu falei que o importante é saúde, é educação, é soberania nacional. Eu tava passando por aqui, o irmão tava falando, perguntando. Qual irmão? Tô falando você. Ah, sim, eu. Agora é irmão, né? Valeu, agora é irmão. 10 minutinhos atrás, eles sequestravam, torturavam, chamavam de vagabundo, né? De vez em quando aparece esse bolsonarista maconheiro aí. Bolsonarista paz e amor pra poder tentar fazer esse meio de campo, mas são completamente desprovido de qualquer tipo de conhecimento. Eles acham que estão fazendo alguma coisa pelo país ou são pagos para achar. É sempre importante saber que aqui tem um bando de gente que não trabalha. E vagabundo é lá. Porque quem tem emprego não tem a chance de faltar o serviço desse jeito aí, não. E tem gente financiando isso aí, pagando, ó, eu vou te pagar para você estar lá. Banheiro químico, estrutura de acampamento, tudo, comida chegando, remédio. Tudo isso está sendo pago. São poucas pessoas, mas vamos supor que tenha 10 mil no Brasil inteiro, é preciso ter muito dinheiro para fazer isso. E eles continuam. E o companheiro aí, se não me engano, ele é do canal Você é de Esquerda e não sabia. Eu conheci ele lá no comecinho aqui do trabalho aqui no YouTube. Gente finíssima, tá? E teve sorte de não apanhar. Teve sorte de não apanhar. Bom, próximo vídeo. Próximo vídeo, temos aqui duas senhoras que também visitaram o acampamento e vão dar aqui os seus relatos. Pessoal, encerrando aqui as nossas impressões sobre o nosso passeio aqui no acampamento dos bolsomínios em Brasília, no QG. E assim, o que nós podemos dizer é o seguinte, alguns pontos. Primeira coisa, eles são organizados, né? Tem uma baita de uma infraestrutura por trás, né? O acampamento está muito bem estruturado, banheiro químico, cozinha, lanche, comida, água à vontade, granta lixo, estão recolhendo todo o seu lixo. Muito material eles estão recolhendo para reciclagem. Agora, os pontos negativos, eles conversei com várias pessoas, não sabem o que é que estão defendendo, apenas reproduzem que não tem direito à liberdade, que estão reivindicando o que o Brasil quer e que não foi contemplado pelas urnas. A maioria deles não sabe dizer o que é que está reivindicando, só repetindo palavras, frases de efeito que já foram colocadas por outros. Pois é, e a gente percebe também que há uma certa tentativa de doutrinação, né, por parte do apresentador, onde ele fica o tempo todo pedindo que reproduzem as falas, que falem nos grupos de família. Então, mas eu percebi também que não é um movimento que tem uma grande população. Né? Isso é muito pouco. É muito eles pouco, são é médio. Eles né? São e enfim, né, é um movimento que está aí e que a gente tentar entender que movimento é esse, né? Muito bem. Movimento golpista. Movimento golpista de pessoas que foram, cuja percepção foi sequestrada, ou o bolso foi sequestrado. E aí eu vou fechar com um sketch aqui, que foi divulgado nas redes sociais, da companheira Angela Dipp. Ela faz muito bem aqui a madame decadente, bolsominha, lançando a sua moda de grife para tentar dar uma lucradinha, né? Lucrar um pouquinho aí com os bolsominhos. Dá uma olhada. Tô falando aqui diretamente do nosso acampamento, não gosto de falar acampamento, parece coisa de esquerda, do nosso loteamento, Forças Armadas, salvem o Brasil, onde nós estamos tentando salvar a nação brasileira do comunismo e do socialismo, são duas coisas que nós não sabemos o que é, por isso mesmo que nós não queremos para nossa nação, Forças Armadas, salvem o Brasil, e nós, cidadãs do bem, mulheres de classe média, não podemos andar no nosso loteamento vestida como mendigas de rua, por isso estou lançando roupas para os nossos loteamentos, olha só, esse conjuntinho aqui é para você dormir com Forças Armadas, salve meu Brasil! E você encontra essas roupas todas para vender nos nossos loteamentos, eles chegam nos nossos caminhões, junto com as bebidas, as comidas, todos que são patrocinados pelos nossos empresários, não podem falar o nome deles. E também, se você não encontrar nos nossos loteamentos, tem nas lojas do Bem, do Avan, Forças Armadas, salve meu Brasil! Gente, estuda quando tiver que ficar falando isso, não consigo anunciar meus produtos, por amor de Deus, pata essa bíblia, que é saco! Muito bom, mais uma enquadrada, porque ali tem gente que pensa que é rica, né? Se inscreva no nosso canal, compartilhe o vídeo nas suas redes sociais, eu vou trazendo para vocês mais notícias, inclusive nem sempre elas são alegres como essa aqui, né? Ontem eu publiquei lá no Twitter, fazendo um spoiler aqui do que passou fora do Alegre,
um caminhoneiro perdeu a paciência com os bolsominions e passou por cima da galera geral. Os áudios dizem cerca de 30 atropelados. No vídeo você vê pelo menos uma pessoa, assim, inclusive chocante. Se você não tem estômago para assistir, tá lá no nosso Twitter. Se você quer ver o vídeo do caminhoneiro perdendo a paciência, metendo o caminhão para cima da barraca, Rony Combate é o Twitter que você tem que seguir, tá lá publicado. Por que você não publica aqui, Rony? Já expliquei para vocês 1 milhão de vezes. Não dá para publicar tudo no YouTube. Por isso temos outras redes sociais. É proibido. No Twitter pode. Então segue lá, Rony Combate, o link aqui embaixo. Primeiro comentário fixado. Tem a discussão inteira lá. São 2 vídeos. A gente se vê. Um abraço. Fui.